Você aprecia um bom café? Aceita? Então está entre os 78,1% da população brasileira que consome esta magnífica e histórica bebida. Mas saiba que além de benefícios, o café também pode trazer efeito inverso, hein? Como você verá nesta seleção de 4 efeitos positivos e 4 negativos causados pelo café no corpo humano. Comecemos com os efeitos positivos. O café acelera o metabolismo, queima calorias e gordura. Só que há uma observação importante aqui. Caso você use açúcar em seu café, ao invés de queimar a gordura presente no corpo, você estará ingerindo mais gordura, uma vez que, já dissolvido na bebida, o açúcar se converterá em tal composto, caso não seja feito nenhum exercício para consumir energia. A queima de gorduras, por outro lado, não quer dizer que você irá perder uns quilinhos. Isto é, de qualquer forma, exercícios físicos e alimentação balanceada continuam sendo o melhor a ser feito para estes casos. Geralmente, após tomar café, grande parte das pessoas relata melhoras significativas na sensação de cansaço. Isso porque a cafeína possui uma estrutura similar à da adenosina, que, entre outras coisas, inibe os neurotransmissores dopamina e serotonina, responsáveis pelas sensações de felicidade e de bem-estar, respectivamente, de agirem. Sendo assim, a cafeína acaba inibindo a adenosina, que acaba liberando os hormônios relacionados. A sensação de energias recuperadas e de estar mais alerta ocorre na maioria das pessoas, momento após terem tomado a bebida. Por outro lado, há um estudo feito pela Universidade de Bristol, na Inglaterra, que diz que esse estímulo não é bem devido à cafeína, mas pela falta dela. De acordo com os pesquisadores, a abstinência da cafeína seria responsável por proporcionar as sensações de cansaço e desânimo, que vão embora quando o corpo recebe novamente a dose que precisa para se sentir normal. De acordo com o site Valor Café, o café melhora a circulação sanguínea e, consequentemente, previne contra males do coração. Porém, são sinceros ao dizer que o consumo de uma ou duas xícaras por dia é o suficiente para isso. Segundo ainda diz o site, foram feitos estudos que comprovaram que a cafeína estimula os batimentos cardíacos e isso foi notado que, após beber café, os participantes tiveram um aumento de 30% na circulação sanguínea capturada em seus dedos por 75 minutos. A pesquisa ainda disse que esta resposta do organismo favorece os músculos, já que o sangue carrega o oxigênio que eles necessitam para funcionar. Quanto mais oxigênio, melhor a performance muscular. A melhora na circulação sanguínea também traz a sensação de melhoria na memória. Por outro lado, existe um relato bastante comum entre os consumidores mais ávidos: a dor de cabeça que sentem quando não tomam café. Aí, mais uma vez entra em cena a abstinência da cafeína. Se o organismo se acostumou a ter circulação melhorada com a presença deste composto, é normal que na falta dele o efeito seja inverso. Isso quer dizer que sim, seu corpo criou uma certa dependência química. E sim, você está viciado em cafeína. O café é uma poderosa fonte de antioxidantes, o que quer dizer que ajuda de forma eficaz no combate aos radicais livres, evitando o envelhecimento precoce das células.
Os radicais livres são produzidos pelas células do nosso próprio corpo durante a queima de oxigênio. Em níveis normais, estas células instáveis não são prejudiciais, mas seu aumento no organismo significa que elas irão se apoderar de um elétron de uma célula sadia para sobreviver. Na presença da cafeína, os radicais livres são inibidos de agir. Além do mais, alguns estudos sugerem que os compostos do café ajudam na prevenção de certos tipos de câncer. Contudo, nada ainda foi confirmado neste sentido. Tudo que é consumido em exagero tem uma resposta negativa. O café também tem isso. E é bastante visível quando tomamos além da conta. A ansiedade é uma das sensações negativas que a cafeína em excesso provoca. Apesar de ser uma sensação psicológica, a ansiedade influencia no funcionamento geral do corpo e da mente. A taquicardia resultante dessa ansiedade é o aumento dos batimentos cardíacos, podendo passar das 100 pulsações por minuto. Ela pode iniciar tanto nas câmaras inferiores do coração, isto é, dos ventrículos, quanto nas câmaras superiores, ou átrios. Com estes ritmos elevados, o coração não consegue bombear eficientemente o sangue rico em oxigênio para o resto do seu corpo, causando sensações desconfortáveis e, por vezes, preocupantes. Às vezes, do nada, você sente uma dor no estômago e pensa o que pode ter comido que causou essa dor. A única coisa que fez, desde que almoçou, no entanto, foi ter tomado 2 ou 3 xícaras de café, fora aquelas 2 chávenas que tomou no café da manhã antes de ir para o trabalho. É, será que você não está tomando café demais não, hein? Olha lá, o excesso de café aumenta também a acidez no estômago, o que pode causar esse desconforto, que geralmente chamamos de queimação. Tome um antiácido e veja se diminui um pouco essa quantidade de café, combinado? Então, não deixe essa queimaçãozinha se tornar uma úlcera, porque aí sim a coisa será muito pior. Muitos adeptos aos treinos pesados nas academias costumam tomar café antes e depois da malhação. Isso pode ser positivo caso o consumo seja bastante moderado. No entanto, geralmente, não é o que se vê. Muita gente acha que quanto mais cafeína ingerir, melhor será o treino e menos cansaço sentirá. Ledo engano. Ou, como está na moda dizer, isto é fake news. Segundo uma entrevista dada pela nutricionista esportiva Cris Perrone, a cafeína que está presente não só no café, como também no chá verde, nos energéticos e em vários suplementos alimentares, e que deve ser contabilizada no consumo de todos estes produtos, pode dar resultados insatisfatórios e até contrários do que o atleta pretende. O excesso pode causar fadiga mais rapidamente, bem como tontura, tremedeira, dor de cabeça e um mal-estar generalizado. O recomendado para os atletas é de 3 a 6 miligramas por peso. Por exemplo, se a pessoa pesa 70 quilos, o ideal é consumir até 420 gramas de cafeína por dia, em intervalos separados, e não de uma só vez. Profissionais da área de TI, da saúde e tantos outros que amam alguns goles de café, especialmente para adentrar a noite, sabem muito bem que a cafeína é mestre em tirar o sono, justamente nos momentos em que ele é mais necessário. A insônia é um vetor que gera vários e graves problemas à saúde, que vão desde os psicológicos aos fisiológicos. Pessoas que não dormem adequadamente
tendem a ser mais impacientes, apresentam estar sempre irritadas com alguma coisa, não conseguem se concentrar em suas tarefas, além de silenciosamente sofrerem com alterações nos batimentos cardíacos, o que pode levar a um infarto a qualquer momento. A insônia também é responsável por causar um certo caos no organismo, mexendo com hormônios importantes para a saúde mental e física. Os órgãos podem não funcionar corretamente e, por isso, muitas pessoas apresentam quadros de disenteria preocupantes. Mas nada que não possa ser controlado, fique tranquilo. Contudo, sabemos que a própria diarreia é responsável por diminuir drasticamente a quantidade de água do nosso organismo. E a falta de cuidados pode levar à desidratação e suas consequências. O café é parte da nossa cultura, não é? E é impossível retirá-lo das mesas e dos recintos de trabalho, uma vez que quem aprecia jamais deixará de tomá-lo em situações normais. Porém, como vimos, para tudo existe um limite, não é? E se você estiver dentro dele, nada melhor do que aproveitar os benefícios dessa nossa bebidinha básica. Hã? Aceita um café? Forte abraço e até a próxima. Tchau.